الله الحمد لله وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الإمام البخاري اللي ستونه ليفرو ديلي الزوراريوس دا زوراسونس اللي ستو حديث دي جرير ابن عبد الله رضي الله عنه كومبانيرو دو بروفيتا محمد صلى الله عليه وسلم اللي دي سيناز استافاموس جونتو كوم بروفيتا محمد صلى الله عليه وسلم يلي اوليو بارا لوا certa noite quando a lua estava completa e disse vocês verão o seu Senhor Allah subhanahu wa ta'ala, a face de Allah, como vocês estão vendo essa lua sem terem problemas em vê-lo. Então, se puderem evitar ou de ter qualquer obstáculo para praticarem as orações do Fajr e as orações do Asr, a oração do Fajr e a oração do Asr, Rasul alaihi salam, ele disse nessa questão de orarem antes de nascer do sol e antes do pôr do sol, que seria o Fajr e o Asr, que façam. E depois ele relatou o versículo dizendo que Allah subhanahu wa ta'ala glorificado, ele disse wasabbih, e glorifique a teu Senhor antes do nascer do sol e antes do pôr do sol. Esse hadith nos mostra uma questão importante, já que nós falamos a pessoa que deixa a oração do Asr, ele é como se tivesse perdido a sua família e como se tivesse perdido os seus bens. E outro hadith, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ele disse: aquele que perder a oração do Asr, Allah subhanahu wa ta'ala poderá anular as suas boas ações. Agora, nós falamos aqui, tem um hadith que o Imam al-Bukhari ele citou hoje sobre a pessoa que pratica as orações do Asr e ele não atrasa ela e sempre pratica a ordem, essa ordem de Allah subhanahu wa ta'ala de praticar Salat al-Asr no seu devido horário, que ele teria no dia do final? Aqui o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ele cita para nós que a pessoa irá olhar para a face de Allah subhanahu wa ta'ala no dia do final. E esse é o melhor, é a melhor recompensa que a pessoa possa ter dentro do paraíso. Tem um dito do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam que ele fala: aquelas que diariamente olharão duas vezes para a face de Allah subhanahu wa ta'ala. E isso, o Rasul alaihi wasallam determinou que se a pessoa preservar e nunca deixar de praticar a oração do Asr e as demais orações também, mas ele citou a oração do Asr e a oração do Fajr, porque nesses dois momentos os anjos se ajuntam para levarem as boas ações. As nossas ações, elas sobem duas vezes por dia, no tempo do Fajr e no tempo do Asr, de manhã e à tarde. Então, por isso que a pessoa que preservar esses dois horários, ele preservará os demais horários a serem praticados nos seus devidos horários. Por isso que as orações praticadas nos seus devidos horários, elas têm uma grande recompensa, e uma das maiores recompensas que a pessoa possa ter é olhar para Allah subhanahu wa ta'ala no paraíso, e essa será a maior recompensa que as pessoas no paraíso terão. Esperamos que Allah subhanahu wa ta'ala aceite as nossas boas ações. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin.